Olá, meus amores, tudo bem? Hoje eu vim trazer para vocês alguns produtos que eu aproveitei de uma promoção sensacional que está tendo no espaço digital e eu vou contar aqui para vocês alguns cupons que estão disponíveis ainda para a gente comprar com desconto super bacana. Então já convido a vocês, se vocês gostam de vídeo assim, deixa o seu like aqui para que você possa estar recebendo depois outros vídeos que também trago essas informações de promoção para a gente estar aproveitando, tá certo? Então, eu fiz um pedido no espaço digital, né? No meu espaço digital, e utilizei o cupom mais 15, que você tem direito a 15% de desconto em uma seleção de produtos, tá? Junto a essa promoção, se você faz o pedido pelo celular, utilizando o aplicativo da Natura, você tem um desconto maior de até 50%. Então tá valendo super a pena. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o meu espaço digital. Se você não tem, aproveita para comprar vários produtos que estão num preço maravilhoso. Vou mostrar aqui para vocês que eu separei. Ó, primeiro aqui, Cronos. Esse daqui é o 60 mais dia. Tá? Eu comprei ele de R$ 52,80. Então, aplicando a promoção do aplicativo com o cupom mais 15, certo? Então, esse é o valor que sai para o cliente. E aí, você pode aproveitar para você comprar, tanto para fazer um estoque inteligente, quanto para você enviar para o seu cliente, para que ele possa aproveitar essas promoções dos produtos que eles mais usam. Então, esse aqui é o 60 mais, porque tá vendido, né? Mas tinha as outras idades que vocês podiam aproveitar. Outra coisa que eu pedi também, ó. Sabonete íntimo. Tá saindo R$ 14,65. Esse daqui. Ele de 200 ml, tá? Esse é o Suave Conforto. Tem esse e tem o verdinho. O verdinho não tá na seleção de produtos. Então toma cuidado quando você for selecionar. E olha direitinho quais são os produtos que estão na aplicando esse cupom. Certo? Uma coisa que tá super em conta. Gente, vocês não podem perder. Eu já pedi três, mas eu quero pedir mais porque tá muito bom. Que é o refil de shampoo e refil de condicionador Lumina. Todas as fragrâncias, todos os tipos de cabelo, na verdade. Olha, o refil do shampoo tá saindo R$ 8,96 e o refil do condicionador R$ 14,60. Então tá valendo super a pena. Aqui a gente tem refil de shampoo de 300 ml por R$ 9 praticamente. Então tá muito bom. Eu aproveitei, shampoo a gente usa demais, né? Então a gente lava o cabelo duas vezes, às vezes três vezes. Então utiliza muito mais o shampoo do que o condicionador. E ele tá com uma promoção sensacional, tá muito bom. E por causa desse pedido, eu recebi um brinde. Ó. Um creme sorbet de manga rosa e água de coco. Então ele aqui tem 50 ml. Eu vou abrir para vocês, ó. Esse foi o brinde que eu recebi e a validade tá para 2022, certo? Por causa desse pedido. Então aproveitem, tem muita coisa boa. Tem lançamento Caiaque Oceano também com uma super promoção nessa lista de produtos. Então, se você não tem espaço digital, eu vou deixar o meu espaço aqui para que você possa ver essas promoções e aproveitar. E se você já tem o seu espaço digital, compre no seu site, que você pode estar tanto fazendo um estoque como vendendo para os seus clientes, tá? Então, divulguem bastante, aproveitem. Essa promoção só é válida até o dia 30. Então, corre, porque esses cupons eles vão expirar. Outra promoção legal também que tá é a promoção cumulativa. Você tem uma seleção de itens, você vai selecionando até R$ 99 e você ganha até 30% de desconto, de 20 a 30% de desconto. Então também tá valendo super a pena, tá? Então vamos ficar de olho no digital porque tem muita oportunidade que a gente pode estar aproveitando. Tá certo? Um beijo e até a próxima.